second hand to New Year's resolutions. And there's just no question what this man should do. Take all the time lost, all the days that I cost. Take what I took and give it back to you. Ah, Deus.
Ave Dominus, Dominus tecum. Passarmos segundo que fosse juntos e que seríamos a prioridade um do outro. Quando eu sonhava em me apaixonar, eu sonhava com você e não sabia, pois com você tudo isso acontece. Me emociono só de pensar em você e por você me esforço para ser uma pessoa melhor. Um segundo longe de você, meu mundo desaba, pois só sou feliz com você ao meu lado. Pois só sou feliz porque amo você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, felizes a que nos reunimos neste lugar, no dia em que estes nossos amigos, Ricardo e Viviane, celebram suas bodas de porcelana e diante de todos nós desejam renovar seus votos matrimoniais. Para eles, esse momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com nossa amizade e oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos este casal, seus filhos, nossos irmãos. Oremos. Deus Pai Todo-Poderoso, que unistes esses vossos filhos e carne vivendo, conservai seus corações unidos e livrai-os de todos os males. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vocês podem se sentar. E vocês dois. São Paulo. Um
na sua carta aos Coríntios, 1 Coríntios capítulo 13, ele vem nos trazer uma belíssima definição sobre o amor. E ele vem dizer para a gente que sem o amor, absolutamente nada, nada vale a pena. Ele fala assim: ainda que eu falasse a língua dos homens e as dos anjos, se eu não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que retine. E se ainda tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse tanta fé ao ponto de transportar montanhas, se eu não tivesse amor, eu nada seria. E ainda que eu desse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e se ainda que eu entregasse o meu corpo para ser queimado, se eu não tivesse amor, nada disso teria valor. O amor é sofredor. O amor é do bem. O amor não é invejoso. Não é vaidoso. Não é soberbo. Não busca os seus próprios interesses. Não se irrita e nem guarda rancor. Não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. O amor tudo desculpa. O amor tudo crê. O amor tudo espera. O amor tudo suporta. O amor jamais acabará. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E vamos de pé aclamarmos o Santo Evangelho. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne? De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vocês podem se sentar mais uma vez. Vivi, Ricardo, fique de frente um para o outro. Olhos nos olhos. Que dia emocionante. Talvez era por baixo. Tem que lembrar daquele primeiro olhar. Daquela primeira vibração. Daquele primeiro beijo. O dia do casamento de vocês. A primeira alegria. A primeira decepção. Vocês hoje podem contemplar com a vida que o casamento, ele é feito de três fases: a fase do encanto, a fase do desencanto e a fase do amor verdadeiro.
A fase do enquanto é quando você olha para ele, você olha para ela. Mais específico, quando você olhou para ele e você olhou para ela. E você só conseguiu enxergar as boas qualidades, as virtudes. Você decidiu escolher ela, você escolheu decidir ter ele para o resto de suas vidas. Só que depois de um tempo, o tempo do encanto foi se passando. E vocês em casa, ao longo desses grandes anos de casamento, puderam perceber também as maiores falhas de vocês. A parte do desencanto. Quantas lágrimas, quantas lutas vividas, vencidas. Mas vocês hoje, vocês podem testemunhar o amor verdadeiro. Essa é a terceira fase do casamento, onde vocês entenderam realmente o que é o amor de verdade. Aquilo que nós escutamos agora na leitura primeira. O amor que tudo desculpou. O amor que tudo acreditou. O amor que tudo esperou. O amor que tudo suportou. E por que não dizer o amor que tudo vai desculpar? O amor que tudo vai acreditar. O amor que tudo vai esperar. O amor que tudo vai suportar. E lindo é o amor. O amor é a única coisa, o único sentimento que consegue transformar até as piores coisas em coisas boas. Por sinal, um dia disse Gibran, quando o amor chama, sigam, mesmo que andes por caminhos pedregosos e íngremes, e quando eles vos falar, creiam nele. Mesmo que a sua voz, ele possa destruir os sonhos de vocês, da mesma forma que o vento do norte, ele devasta o jardim. Pois da mesma forma que o amor, ele exalta vocês, ele também os crucifica. E da mesma forma que os faz amadurecer, assim os podará. Continue a cultivar o amor. Sonhem juntos, saibam todos os dias renunciarem suas preferências. Cedam sempre um ao outro. Conversem sempre. Nunca deixem para depois. Nosso Senhor permitiu que vocês tivessem filhas lindas. Cadê elas? Vejam o fruto do amor de vocês. Eduquem sempre com amor e no amor esses filhos que Deus os confiou. E depois recebam com alegria os netos. 2, 5, 10. Mas recebam sempre com muita alegria. E o mais importante, nunca deixem de colocar Deus no centro da vida de vocês. Façam isso e serão para sempre felizes, até que a morte os separe. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ricardo e Viviane. Neste aniversário de bodas de porcelana, recordando o dia feliz em que unistes a vossa vida com o vínculo indissolúvel do sacramento do matrimônio, quereis renovar agora diante de Deus aquele santo compromisso. Para que este propósito seja reafirmado pela graça divina, elevai ao Senhor as vossas preces. Primeiro, Ricardo. Bendito sois, Senhor. Aonde? Bendito sois, Senhor, porque por vossa graça recebi Viviane por minha esposa. Agora é. Bendito sois, Senhor, porque por vossa graça recebi Ricardo por meu esposo. Vocês dois juntos. Bota aqui mais juntinho. Bendito sois, Senhor, porque na alegria e na tristeza sempre contamos com a vossa presença.
Nós vos pedimos, continuai ajudando-nos e conservar fielmente o nosso amor, para sermos dignos testemunhas da aliança que fizestes com a humanidade. Amém. Amém. Senhor, que Ele vos guarde de todos os dias de sua vida. Nas aflições, seja o vosso consolo. Na prosperidade, a vossa assistência. E conserve sempre o vosso lar na abundância de suas bênçãos. Amém. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Entrada das alianças. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Deixa pra perto. Olhos nos olhos. Lembre qual é a mão. Lembre qual é a mão. Pra colocar no chão. Mas é complicado. Essa mão que vai passar o meu. Vivi. Recebe novamente esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. E do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Ricardo, recebe novamente esta aliança. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. E do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Eita. Já são casados e não podem beijar sua esposa. Anos. 20 anos. Irmãos e irmãs, invoquemos a misericórdia de Deus Pai Todo-Poderoso, que com a sua providência e sabedoria quis simbolizar a história da salvação no amor e na fidelidade conjugal. Pai Santo, que tendes o nome de fiel, que exigis, mas recompensais a observância da aliança. Dignai-vos cumular de bênçãos estes vossos filhos, que comemoram o seu aniversário de casamento. E a cada prece, nós vamos responder, Senhor, escutai a nossa prece.
por todos os que participam destes anos de harmonia e não estão mais conosco, especialmente por Rubio, vó de Olinda e Brandão, e tantos outros presentes em memória, que testemunharam de perto este amor. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Pai Santo, que com o Filho e o Espírito Santo viveis desde toda a eternidade em perfeita unidade e comunhão no amor, fazei que estes vossos filhos se lembrem de cumprir por toda a vida a aliança do amor que confirmaram pelo casamento. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Pai Santo, que em vossa providência encaminhais as experiências da vida humana, de modo a levardes os fiéis à participação do mistério de Cristo, fazei que estes vossos filhos, recebendo com serenidade os bens desta vida, se esforcem para estar sempre unidos a Cristo. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai nossas preces. Pai Santo, que quisestes fazer da união conjugal o ensinamento de vida cristã, fazei que todos os casados se transformem em testemunhas do mistério do amor do vosso Filho. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai nossas preces. Ó Deus, em cuja providência a sociedade familiar tem seu fundamento firme, atendei misericordioso às preces dos vossos servos e fazei que, seguindo o exemplo da Sagrada Família, celebrem sem fim os vossos louvores na alegria da vossa casa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos juntos rezarmos com amor e confiança a oração da unidade, cantando. Estás no céu, santificado seja teu nome, e venha a nós o teu reino, e seja feita a tua vontade. Juntos, Pai. Pai, meu Pai do céu, meu Pai do céu, eu quase me esqueci, que o teu amor vela por mim, que seja feita assim. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, dentro deste dia, dá-nos a glória e perdoai as nossas ofensas de um modo maior. Amor.
celebração de votos matrimoniais, possa servir também para vocês entenderem as três fases do casamento de vocês. A fase do encanto, a fase do desencanto e a fase do amor verdadeiro. O amor verdadeiro é aquele que vai fazer vocês ficarem juntos até que a morte os separe. Vencendo tudo, sofrendo juntos, se alegrando juntos, sonhando juntos e amando um ao outro. Porque o amor verdadeiro, ele passa pela cruz, para que se possa ter alegria também. Mas agora vamos dar a bênção sobre este casal. Eu convido você também do seu lugar a estender as suas mãos. Coloque essa sua oração, toda a positividade que possa haver no seu coração. Os bons desejos, os bons sonhos que você deseja para este casal. Nós os louvamos e bendizemos, Deus Criador de todas as coisas, que no princípio criastes o homem e a mulher para constituírem uma sociedade de vida e amor, e também vos agradecemos, Senhor, porque vos dignastes abençoar o casamento dos vossos filhos em carne viva, para ser uma imagem da união de Cristo com a Igreja. Olhe agora com bondade para eles, e como lhes preservastes a união em meio às alegrias e tristezas, assim renovai neles sempre a aliança nupcial, aumentando a caridade e reforçando os laços da paz, a fim de merecerem receber sempre a vossa bênção, na companhia dos filhos que os odeiam. Por Cristo nosso Senhor. E para encerrarmos este santo momento, vocês com toda certeza podem dizer sinceramente um para o outro: eu te agradeço tanto por este matrimônio, que se tornou meu sonho, que é muito mais bonito do que eu pensei. Muito mais bonito. É grande, é puro, é santo, é santo, é cheio de lembranças, é cheio de lembranças. Feito de esperanças. E para sempre te amarei. Com Deus por testemunha, eu juro deste altar que venha o que vier em nossos dias, por esse mil tristezas e alegrias, para sempre, vou te amar. Momo, é nós. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. E nenhuma família comece qualquer de repente. E nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro, de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém defira no lar e na vida dos dois. Que ninguém nos obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem, do hoje, no são e de depois. Todos juntos. Que a família comece e termine sabendo onde vai.
e que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, com cheiro e calor, e que os filhos conheçam a força que brota do amor. Quero ver só vocês todos juntos, bem forte. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor. Boa noite a todos os amigos. E interessante que quando nós entramos, eu e a Ana, devia estar aqui. Vem, Ana! Vem, Ana! Quando nós entramos, a música que estava sendo cantada aqui falava de amigos, falava na palavra amigos. E ao longo da celebração aqui, o padre, ele mencionou muita coisa do que eu havia imaginado e pensado para estar falando para vocês aqui. Talvez eu use uma colazinha aqui só para lembrar porque eu escrevi. Mas, enfim, então é muito dentro do contexto. Por exemplo, se hoje fosse definir amizade, entendeu? Eu, Augusto, o que é que eu definiria? Na verdade, são muitas definições de amizade, né? A gente teria solicitude, a gente teria solidariedade, carinho. Tudo isso representa a amizade, né? E tolerância, eu queria me ater à tolerância, porque dentro do contexto até também que do sermão do padre, a tolerância ela é fundamental, porque nem todo dia se acorda como que se tivesse tirado da Mega Sena, né? Tem dia que a gente acorda como se tivesse dado uma topada, não é verdade? Então, assim, essas variações é que vai, entendeu, justificar a tolerância para que se mantenha a amizade e se cultive a amizade. Então, dentro desse contexto, permitam-me aqui pegar uma filinha. Mas fui eu que escrevi mesmo, viu? Não foi... Então, quero começar enaltecendo a importância de amizade, que é exatamente o que nos trouxe até aqui para celebrarmos fraternalmente essa união baseada no amor desses dois queridos e que gerou frutos preciosos. E os melhores deles são Sofia e Clarinha. Nós, particularmente, nos sentimos lisonjeados e homenageados também por estarmos aqui representando todos os amigos na missão honrosa, né, de apadrinhá-los, trazendo bênçãos para a união. Nossa relação de amizade teve início, os primeiros passos, quando iniciou a amizade de nossas filhas, Beatriz e Sofia. E de lá para cá só tem se fortalecido. E além disso, nós conseguimos agregar, entendeu, muitos amigos ao longo desse período, desse tempo. E da nossa convivência. E eu torço de verdade que nós consigamos agregar muito mais ao longo de nossas jornadas. Hoje é o dia de celebrarmos esses 20 anos de lutas, de harmonia, de aperreios, né? Porque quem não os tem, né? Verdade. E superações desses dois amigos queridos, que venham tantos e quantos anos mais, para que sempre possamos compartilhar com vocês, por muitos bons tempos, essa fraternidade. Um grande beijo para você e para todos os amigos aqui. Boa noite a todos, queridos irmãos, que a paz esteja com todos. Eu estava meio consternado e bastante emocionado pela sua celebração com uma menina linda para um casal lindo.
e que a gente possa elevar. Eu acho que aqui ninguém contou quantas vezes o nosso querido padre, nosso querido amigo que acabou de falar, falou sobre a palavra amor. Alguém se lembra quantas vezes foi falado amor? Então, eu, graças a Deus, tive um dom e às vezes me inspiro para escrever algumas coisas. Então, em homenagem a esse casal, eu criei um poema chamado Versando Amor em Cada Passo. O que é o amor? Sentimento que nos une e unifica, glorifica e fortifica o elo de comunhão. O que é o amor? É o mais puro e singelo sentimento, fibra que não dobra quando verdadeiro. É romântico e nunca sai de moda. Ah, o amor parece inacessível, intangível, parece arcaico para nós, mas é mais antigo, se não a primeira lei da vida. Sem ele, nada seríamos. É a chama maior que mantém casais, famílias, amigos e irmãos numa única sintonia. O amor a dois é gerar frutos, é não se sentir só durante a caminhada, é partilhar sonhos e dificuldades. É amar coletivamente, é querer bem o próximo e zelar por nossa imagem refletida dentro da obra. Ah, o amor, para alguns uma descoberta, para outros uma verdadeira razão do bem viver. Compartilhar, dividir, somar e repartir são dádivas inerentes do sentido amar. O que é o amor? O amor é coração e não razão. É emoção e não frieza. É oração que se partilha. É único, não é passageiro. É fraterno, divino, inocente e salutar. Ah, como é consentir este dom maior, cuja beleza está estampada na face de cada coração de nós. Obrigado e bom dia. Então, que linda essa celebração do amor. Que Deus possa confirmar todos os dias o amor que vocês sentem um pelo outro. Assim seja. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Pai Todo-Poderoso vos conceda a sua alegria. Amém. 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 O Filho Unigênito de Deus, com sua misericórdia, esteja ao vosso lado na alegria e na tristeza. Amém. Amém. O Espírito Santo derrame sem cessar a caridade em vossos corações. Amém. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Amém. E em paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças. A estrela que tem maior brilho, seja firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Todos juntos, com toda a força, abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Que a família comece a ter sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de paz. Seja um céu de ternura.
cheiro de calor. E os filhos conheçam a força que brota.